Eu compartilho poesia, compartilho como quem diz oi, como quem pergunta como está e quer realmente saber como o outro está. Porque às vezes é só isso que resta. Um gesto simples, uma palavra lançada, um fio tênue entre dois corações cansados, tentando não se perder no silêncio. Compartilho como quem se interessa pela vida do outro, como quem quer ouvir sobre o dia, os negócios, os relacionamentos, se a pessoa está feliz com o que tem, ou se sente aquele vazio no peito, nos dias, na vivência da vida. E enquanto ouço o outro, também me escuto, descobrindo que há um abismo entre o que digo e o que sinto, entre o que ofereço e o que me falta. Eu compartilho poesia como quem estende a mão no escuro, como quem tenta acender um fósforo num quarto frio e silencioso. Compartilho como quem ainda acredita que palavras podem ser abrigo, mesmo quando o mundo desaba. Pois há algo de sagrado no ato de tentar iluminar a escuridão, mesmo sabendo que a chama é breve, mesmo sabendo que o frio volta. Mas às vezes, sinto que falo com as paredes, que minhas palavras se perdem no vento, como folhas arrancadas de um outono que não volta. Escrevo, e o eco me responde. Um eco cansado que soa como despedida. E nesse eco encontro companhia, um reflexo de mim mesmo, um retrato distorcido, mas ainda vivo. Eu compartilho poesia, compartilho como quem se preocupa se o outro está se cuidando, se tem se alimentado direito e bebido água suficiente. Compartilho como quem dá o ombro amigo, como quem divide a xícara de café, o pão, o remédio para a dor de cabeça e o silêncio que cura. Porque no fundo, o que eu ofereço não é o verso, é a presença escondida nele, a tentativa de tocar o intocável, de aquecer o que o tempo esfriou. Compartilho como quem diz, eu entendo, eu estou aqui, eu enxergo você, pode contar comigo. Como quem dá um lenço para as lágrimas e risos para as piadas, mesmo quando o próprio riso está cansado. E quando ninguém lê, quando a tela permanece vazia de respostas, eu continuo. Porque talvez compartilhar seja a última forma de provar a mim mesmo que ainda existo. Entre um verso e outro, há sempre um pedaço meu, um suspiro, uma memória, algo que eu deixo partir para que o outro, se existir, me encontre. Eu compartilho poesia como uma conversa, como uma forma de me relacionar, de interagir, de me manter presente mesmo na ausência. Compartilho com carinho e amor, com cuidado e atenção, como quem segura a mão de alguém que está prestes a desabar. E se às vezes pareço insistente, é apenas medo de desaparecer, de ser esquecido entre linhas, como um verso mal lido. Compartilho porque é como sei ser humano, como sei sentir, como sei falar quando não tenho palavras, quando não tenho assunto, quando não sei o que dizer, mas quero dizer algo. E às vezes, ao escrever, eu sinto como se alguém me ouvisse, não com os ouvidos, mas com a alma. E por um instante breve, esse alguém me entende. Mas então o instante passa, e resta apenas o eco, a solidão que volta a vestir meu corpo. E é nesse retorno do vazio que descubro o porquê continuo, porque a poesia me veste quando o mundo me despe. Eu compartilho poesia como quem compartilha o ar, o coração, o sangue, a alma. Compartilho como quem se entrega por completo, como quem expõe suas verdades, como quem confia, mesmo sabendo que pode se ferir. E mesmo ferido, ainda acredito na beleza da entrega, na pureza de oferecer o que resta quando nada mais faz sentido. Eu compartilho muitas poesias, compartilho como diálogos entre emoções e espíritos,
como pontes entre solidões distantes, como união entre as pessoas, como a forma mais pura de dizer o que o coração grita mesmo quando só há silêncio. E nesse silêncio, eu ouço o som do que não foi dito, o sussurro dos que partiram, as respostas que nunca vieram. Eu escrevo para não enlouquecer, para me lembrar que ainda há pulsos dentro de mim. E talvez, no fim, a poesia seja isso, um modo de respirar quando a vida pesa demais. Compartilho como quem não teme amar e sofrer por amar, e mostrar que ama. Como quem chora sem lágrimas, como quem aconselha, ouve, abraça e dança nos versos, mesmo quando morre nas estrofes. Porque morrer nos versos é também renascer neles. É deixar que o outro encontre vida onde havia cansaço. Compartilho poesia porque nela encontro refúgio, porque nela deixo o que sou, porque nela me reconheço, fragmentado, vulnerável, humano. E quando percebo que ninguém ficou, que as palavras passaram despercebidas, ainda assim fico aqui, escrevendo, partilhando, esperando que um verso encontre outro coração tão perdido quanto o meu. E se não encontrar, ainda assim valeu, porque por um instante eu fui inteiro no que escrevi. Eu compartilho poesias, sempre poesias, porque sou poeta, e mesmo que não cheguem respostas, mesmo que não me entendam, mesmo que não aceitem esse meu jeito de ser, eu continuo. Eu compartilho poesia como quem diz oi, como quem pergunta como está, como quem afirma eu me importo com você, como quem confessa eu sinto saudade. E em cada saudade há uma lembrança viva, um rosto, um riso, algo que me empurra a continuar escrevendo. Eu compartilho poesia, pois só assim consigo dizer tudo, mesmo nunca sabendo o que dizer, mesmo quando as palavras doem, mesmo quando ninguém responde, mesmo quando é só o eco da minha voz conversando comigo. E ainda assim, eu compartilho poesia. E quando a noite cai e o mundo se esquece de mim, eu continuo a escrever, não por esperança, mas por necessidade. Porque às vezes, compartilhar poesia é apenas tentar preencher o vazio que a ausência deixa. É conversar com fantasmas, é implorar ao papel que me escute. E o papel, fiel e silencioso, sempre me responde, não com palavras, mas com o acolhimento do branco que aceita tudo o que eu sou. Eu compartilho poesia como quem escreve para não desaparecer, como quem confessa ao vento que tem medo da solidão. E se ninguém responder, se ninguém ouvir ainda assim, o silêncio me ouvirá, e nele eu serei poesia.